Dentição. Em média, o tigre costuma possuir os caninos mais compridos do que um jaguar. Alguns estudos trazem uma média de quase um centímetro a mais para o tigre. Outros trazem o seguinte, que tirando a parte dos caninos que fica escondida ou enraizada, que teríamos as seguintes medidas, 6,4 até 7,6 centímetros. A tigresa, no caso, deverá se manter abaixo dessa máxima. Este, por exemplo, é o canino superior descrito a ser de uma tigresa siberiana, que mediu um total de 11,5 centímetros. E aproximadamente, sem contar a raiz, teria ali uns 5,5 centímetros. O jaguar pode apresentar caninos com cerca de 5 centímetros. Este aqui, por exemplo, tinha um pouco mais do que 10 centímetros no total, e quase 5 centímetros sem contar a raiz. Embora, em ambos os casos, possa variar de indivíduo para indivíduo, ou seja, podem sim existirem onças com caninos mais compridos, por exemplo, no entanto, em média, uma tigresa, mesmo que não atinja o comprimento de caninos dos machos, ainda tenderá a apresentar eles um pouco mais compridos, algo onde a tigresa poderia obter uma vantagem teórica aqui. Por isso, neste item...